hoje não vem para cantar, mas para trazer uma ótima notícia. UNICEF e a SEMAR juntaram as energias para mudar a vida das crianças do Maranhão. Com um pouquinho por mês, tu também podes ajudar. É bem simples. Junto com a conta de luz virá um cupom de doação. É só preencher e entregar nos correios. Se preferires, é só ligar 0800 605 2020. O UNICEF está pronto para falar contigo. Faça como eu. Seja um doador e vamos juntos cuidar das nossas crianças.